comemoração aos 2 anos de sofisticação que a loja Jaqueline Vargas Acessórios trouxe a Campo Grande, clientes e amigas foram convidadas a participar de um evento especial, o coquetel de aniversário, que além de brindar o sucesso da loja, apresentou uma linha exclusiva de produtos para seus convidados. As peças são maravilhosas, a Jaqueline está de parabéns, é um sucesso o evento. É, muita gente legal, muita gente que ela agrada mesmo Campo Grande com a inovação que ela traz para a cidade. Acompanhando as tendências do próximo verão, a nova coleção traz peças versáteis, com desenhos modernos e elegantes no prata, no dourado, mesclando com pedrarias e diversas cores. E também lindos maxis colares. Suas clientes, que acompanham desde o começo, compareceram ao evento e não resistiram. Saíram de lá vestindo belíssimos acessórios. Lindas, né? Eu tô apaixonada. Eu já tô com o conjunto aqui da Camila e as peças são lindas, são bem diferenciadas e é isso que faz o sucesso da loja, acredito. Esse é o espaço ideal para quem quer estar sempre elegante. Aqui você encontra os mais diversos tipos de acessórios de luxo, com estilo exclusivo para agradar todos os gostos. Desde as mais românticas, com conjuntos que prezam por detalhes como flores, pérolas e cores como rosê. Também possui combinações clássicas de madrepérola e ouro, que são verdadeiros luxos. E até para as mais modernas, a loja tem conjuntos ousados e chiques, com desenhos geométricos, coloridos, com muito brilho em colares, anéis, brincos, pulseiras, clutches e muito mais. Tô achando muito eclética, né? Muito colorida, muito alegre, bem verão mesmo. Eu acho as peças de muito boa qualidade, eu acho uma variedade enorme que ela traz, né? Eu gosto muito das peças dela. A loja também oferece uma linha completa para as noivas ficarem ainda mais belas no dia do seu casamento, com tiaras, brincos, terços e os mais diversos acessórios elegantes. Um local completo para quem procura produtos de qualidade, com sofisticação e confiabilidade para deixar seu look ainda mais refinado. Compro, indico, trago amigas, trouxe hoje e convido para quem ainda não conhece, que venha conhecer a Jaqueline, porque a loja dela é um espetáculo. Sem contar que aqui a gente fica em casa, né, amiga? Aqui você chega, encontra as amigas, toma um chimarrão, tem coquetel, sempre tem um grupo de amigas aqui para a gente trocar ideia e dar uma relaxada no final de tarde.